Bom dia, nação rubro-negra. Bom dia, bom dia, bom dia. Eu quero mostrar para vocês que eu acabei de adquirir, que é muito raro ver na internet aí. Você que é torcedor rubro-negro, viu que tentar procurar no YouTube é muito difícil de achar esse modelo. Então eu resolvi fazer um review dela para vocês terem uma noção de como que é o tamanho, que é para vocês não terem uma surpresa que nem eu tive quando comprei. Vamos lá? Isso mesmo, a braba, a camisa do goleiro. Essa camisa aqui foi usada no jogo. Eu comprei. Vocês podem ver que ela é totalmente diferente o formato, ó. Não tem nada a ver com a camisa versão jogador lá. Vocês estão vendo? Isso aqui é mais largo. Isso aqui tem uma folga, mas quando você veste, ela veste bem, que é para poder ele fazer aquele movimento de abertura sem rasgar a manga, né? Deixa eu falar, o modelo M que eu comprei, ele é muito justo. E é bem longo. Que a camisa ela é bem comprida, entendeu? Os caras são maceta, né? Os goleiros são gigantes. Ela é bem justa. Mas a camisa em si é linda. É aqui, ó. É um silk que é colado. Não é bordado. Não é costura, é um silk. Aí eu comprei ela já, como ele já tinha usado no jogo. Ele havia usado ela no jogo, então já veio assim. Gabriel Batista. Aqui é o adesivo da Adidas, que todo mundo sabe que as camisas originais vêm com ele em relevo, não é pintura, ó. Tá vendo? É um relevo. As oficiais todas vêm com relevo. Cara, não tem muito o que falar não. O que é diferencial nela é esse formato aqui, entendeu? Essa lateral é bem mais larga, que é para ele fazer o movimento. É um pano diferente daqui para cá e aqui. Esse aqui é mais flexível e é mais frio também. Ele é mais macio, tem mais respiração. E o formato, né? O que me espantou foi o formato. Tipo, eu achava que quando chegasse uma camisa do goleiro, seria um formato normal. Tipo as outras que a gente compra, né, no dia a dia. Mas não, ó, como é que ela é. Desculpa aí, eu fico embaçando a imagem. Tá vendo? Uma costura. Só que é uma costura bem reforçada, cara. É uma costura bem reforçada. Vocês estão vendo? Ó, é um material muito bom. Que é pra aguentar, né? Ele se esticar todo ali. Então é isso. É mais o susto mesmo. É pra vocês verem o tamanho, né? Com relação ao tamanho. Que o tamanho ela é um pouco mais estreita. Se você usa M, é melhor comprar uma G. Que vai dar certinho. Ou se você usa M e for bem magrinho, ela vai dar. Mas tem que ser magrinho mesmo, que ela é bem justa. Tá aí pra galera que nunca viu, que não tem noção de como é, que nem eu não tinha. E olha que eu tenho várias camisas, mas eu não tinha noção de como que era a camisa do goleiro. Quando chegou, eu falei, nossa, que estranho, velho. Eu não tinha noção. E vocês sabem, né, que é uma luta achar essa camisa na internet. No site, então, no site oficial, eu nunca vi, velho. Valeu? Fica um abraço aí, nação. Dá um like aí, curte aí pra gente aí, dá uma força, que chegando mais camisas eu posto pra vocês matar a curiosidade aí. Valeu?